Assim não, E assim não. patota, Fê? Patota de tomando gente. Não, assim não, tá feio. Patota, very, very people, very people. A lot of people. Não. Batata. Madeleine, comment on dit toucher en anglais? Gente, dá na cabeça de alguém. My gosh. Gente, cuidando, oh, meu. Se liga, seu bruto. Olha a foto dela. Tira a foto dela. Tira a foto dela agora. Olha assim, ó. Não, deixa eu tirar. Daqui, deixa eu tirar, porque aqui do meu ângulo tá ótimo. Deixa eu tirar. Yes. Yeah. Cola. Copy and copy.